Não vi todo. Senti que isto era propício vermos aqui em stream. É o mítico João White. Ultra espetacular, meu. Espetacular, meu. E pronto, 2 minutos melhor que o Dragon Ball Evolution. Ai, valha-me Deus, meu. Isto está muito bom, meu. Espetáculo. Ai, valha-me Deus. Muito bom, meu. Muito bom, sim, senhor.